second floor as we're doing this. Just want to see how it goes. Exactly. Go on. What? Oh! Uh-oh, there goes the barn. That's on the good boy, I must say. Hold on. Nana. एक मरते मरते बुरू है माँ में जिंदगी से शोए सर अब जा सामान मामा बगला चुके भी आ रहे हैं नहीं जमाल में क्या मुंशी हूँ मैनेजर ना दूर कोई चीज़ ना लूटी तत्ती सही है जमाल बाबा चार पट्टी पे समय करा नया और भाई जरा पीछे हो जा भाई अरे इनको भी सराश में कमा कभी हैरान वशी बंटना है इतना एरु Aguas, aguas, aguas. On the van, not on the other fence. Now get her up.
El punto es lo que cuenta. Así que tienen que brincar esa barra, este bote, la rastrera, armar la pirámide, poner el token y lanzar. Así que, ¿quién es el Saturn? 3, 2, 1. Vemos cómo Gabriel está pasa la rastrera rapidísimo. Va un poco atrás, pero solamente un tiro de ventaja le da a Gabriel. Pero está armando rápidamente la torre. Gabriel se está complicando un poquito ahí en la zona de Armazón. Ya está poniendo el token, pero no, creo que tiene un poco de dificultad. Falta la tapa, solamente le falta la tapa a Tavo para poner el token y la zona de lanzamiento. ¡Estamos listos! ¡Se le cayó! Entonces bueno, para armar la torre nuevamente. Y están listos para tirar. Y Gabi no puede a pesar de la ventana. حاليا في الاسواق نقدم لكم آلة 4 Mas meu Deus do céu, viu? Olha, tinha isso aqui, vai cair, tinha. Depois vai botar, né? Carrasco de bloco pra subir. E tu aprendeu a fazer muro aonde? Eu? É. Assustado, cheiroso. E eles trabalham assim, é? É. Eles trabalham assim mesmo? Treliça. A treliça ali. O quê? A treliça. Treliça. A porra, ali, ó. Cadê? Ali. Ah, isso eu conheço bem. Então você vai botar assim, ó. Mas rapaz, mas você eu não sei não. Deixa eu ver aqui. Misericórdia. Rapaz, está no prumo, tinha aqui? Não importa não. É só pra alguém tomar iniciativa. Hein? É só pra alguém tomar iniciativa. Misericórdia, deixa eu ver aqui, tia. Agora aí. Aí a predeira aí, ó. Pense. E o portão vai ser aonde? Não, aqui não vai ter passagem. Misericórdia, Jesus Cristo do céu. A passagem está na frente. Ô tia, tu quer um conselho? Quer...
Angeles. And action, match him. Выше, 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 выше.